Motor 2.0 turbo, câmbio de dupla embreagem com 7 marchas, tração integral, visual esportivo e o carro se dirige sozinho. Sim, este é o novo Audi A5 Sportback, o modelo da marca alemã que trouxe muita tecnologia para o segmento. A segunda geração do Audi A5 se inspirou na primeira geração, que foi um sucesso. Tem um visual diferente, uma traseira com caimento quase coupé, é a grande identidade do carro. Visualmente não mudou muito, tem, lógico, retoques, a frente nova, uma nova traseira, um novo interior, mas ele manteve aquela alma que fez tão bem para ele quando foi lançado. O grande destaque é a carga tecnológica que esse carro trouxe. Pela primeira vez, ele tem sistema semi-autônomo de condução. Essa versão que a gente está andando aqui é a versão top de linha do Audi A5. Ela usa o motor 2.0 turbo, como toda a linha A5, mas a diferença é que esse aqui tem 252 cavalos, enquanto as versões de entrada têm 190 e trabalham um pouco mais focadas em economia do que esse aqui. Esse aqui já tem um foco em desempenho. São 252 cavalos de potência ligados ao câmbio de dupla embreagem, o S-Tronic, com a clássica tração integral da Audi, A4. Então, ele é um passo antes do famoso Audi S5, que usa o motor V6 biturbo. Bom, se não bastasse um carro rápido, ele é um carro também que te traz conforto, não só no interior, com acabamento muito bem feito, um design diferente. Ele também trouxe muita tecnologia referente à condução semi-autônoma. Bom, seu carro tem 252 cavalos, um câmbio rápido, tração integral, um visual esportivo, por que que eu vou querer que ele se dirija? Simples, conforto, dia a dia. Quem não aguenta mais pegar trânsito todo dia nas grandes cidades? Bom, o que que o A5 traz de tão diferente? Essa versão aqui ela está equipada com alguns itens. O primeiro é o piloto automático adaptativo, que não é tão novidade. Diferente do piloto automático normal, que só atinge certa velocidade e mantém aquela velocidade, o piloto automático adaptativo usa dois radares nos para-choques e uma câmera no para-brisa para ver o movimento na frente e manter uma distância pré-configurada do carro da frente. Nesse caso aqui eu estou dirigindo literalmente sem usar as pernas, o carro está acompanhando da frente na velocidade que eu selecionei, numa distância confortável. Mas o A5, que nem vai acontecer agora, que a gente está pegando um trecho de trânsito, é que até os 65 km por hora, ele tem uma capacidade de literalmente andar e parar. Ou seja, quando o trânsito para, o carro para atrás do outro veículo sem nenhum problema, inclusive com a luz de freio, né? Porque a luz de freio não vai acender, ela acende normalmente como se você estivesse pisando no freio. E assim que o trânsito andar, não é que ele vai acelerar sozinho, mas se você der um leve toque no acelerador, ele vai retomar a posição do piloto automático adaptativo. Ou seja, ele vai seguir o carro da frente praticamente sem você. O carro para e anda sozinho. É um grande destaque dessa nova geração do A5. Um outro feature que o A5 traz é o assistente de faixa. Quando ele consegue ler a faixa no chão, ele mantém o carro entre elas. Mas tem que estar a faixa bem visível, o que não acontece, por exemplo, em muitos trechos da Marginal de São Paulo. Tudo isso transforma o A5 em um carro quase autônomo. No trânsito ele pode manter a faixa, que nem aqui ele está fazendo agora. Ele conseguiu ler a faixa no chão e está acompanhando o carro da frente, acompanhando as faixas. Então eu estou dirigindo literalmente sem as mãos, não faço isso em casa. Entrou um carro na frente, ele freia. Bom, e não é só na cidade, na estrada ele também faz isso. Até os 250, 255 km por hora ele tem capacidade de acompanhar a faixa, acompanhar o carro da frente. Mas aqui no Brasil a gente não vai conseguir atingir os 255 km por hora desse limite. Essa versão do A5 é Ambition Plus, já está perto dos R$300 mil. E todo esse pacote de tecnologia são opcionais. Ou seja, para você levar um carro que vai se dirigir no trânsito, a gente está falando aí de mais ou menos R$300 mil. Bom, você vai olhar o interior do A5 e falar, poxa, é igual o A4. Sim, o A5 é um A4 com um teto mais baixo, caimento de traseira diferente. Mas exatamente por causa do teto mais baixo, o A5 ele perde um pouco da sensação de espaço. Você perde um pouco da amplitude para pessoas mais altas e também um pouco da sensação de luminosidade no interior por causa dos vidros pequenos. Esse é o Audi A5. Ele já traz muito do que a gente vai ver em sistemas de condução,
E para quem gosta, traz esportividade, o motor turbo e tudo mais que quem gosta de ter o controle na mão prefere. Fique ligado nos próximos vídeos, nas próximas avaliações, curte, compartilha e a gente se vê numa próxima. Valeu, pessoal!